Olá, o programa Requinte hoje está maravilhoso. Estamos aqui no restaurante La Alhambra Moema e eu vou conversar com o chefe de cozinha, o seu Pepe, e com o enólogo, o Rafael. Tudo bem? Tudo bom, como está? Esse é o Rafael e esse é o seu Pepe. Eles vão hoje simplesmente aguçar o nosso paladar. Tudo bem, Rafael? Tudo bom, você, como está? Que ótimo, é um privilégio estar aqui com você, com seu Pepe também, nesse restaurante de comida maravilhosa. Muito obrigado. E hoje nós vamos falar para vocês aí de casa sobre vinhos. Temos dois tipos de vinhos aqui. Temos um italiano e um espanhol. Vejam só que maravilha. Rafael, eu acho que nós vamos começar com esse italiano, que é um Rosso di Montalcino. E eu quero que você fale um pouco desse vinho pra gente. Montalcino é uma região central da Itália, onde você tem 3 ou 4 microclimas diferentes. E especificamente nessa região que é Montalcino, que pertence a uma região maior, uma macro-região chamada Toscana. É, para os leigos é mais ou menos a canela, o meio da canela da bota, como a gente chama aqui no Brasil. É, ele é um vinho elaborado, ele é um vinho jovem, tem entre 17 e 18 meses entre barrica e garrafa. E é um vinho que combina muito bem até com algumas comidas espanholas. Ah, claro. Muito bom. Fala um pouco do tipo de comida mais adequado para o vinho espanhol. Para vinho espanhol, geralmente na Espanha a gente usa muito vinho tinto. Então, se usar vinho tinto muito encorpado ou vinho tinto criança, então são vinhos que combinam muito com a cozinha espanhola, que é uma cozinha mais familiar, mais pesada. Então, digamos assim, para uma paella, eu diria um vinho tinto. Nós temos aqui um Marquês de Riscar, fabuloso, é uma composição de 3 uvas, que é a Tempranillo, a Graciano e outro tipo de uva, que vai a Pozuelo, que vai uma coisa mínima. E temos também os vinhos brancos, também da Vinícola Rueda, do Riscal também, que é já para, digamos assim, carnes brancas, peixes assim chapeados, ou peixe grelhado, ou com um creme branco. Então são os vinhos brancos geralmente mais para isso. Mas na Espanha se usa, digamos assim, 80% tinto e 20% branco. Está dando água na boca. E eu quero saber qual o tipo de maturação desse vinho. Olha, esse vinho, por exemplo, esse vinho aqui, esse Marquês de Riscal, esse daqui é o seguinte, ele fica 26 meses em barrica de carvalho e 24 meses engarrafado. Então é um vinho de quase 5 anos de curtimento, de cura, né, digamos assim. Esse é um vinho mais específico. Há vinhos mais elaborados ainda, com mais tempo de resguardo, digamos assim, né? Que legal. E eu quero saber do Brunello di Montalcino, que é uma uva única. Sim, na verdade a uva não é Brunello. Brunello é o tipo superior ao Rosso. A uva utilizada é Sangiovese. É uma uva desenvolvida pela família Santi, que depois se juntou com a família Biondi. Tem um ícone, que é o Brunello Biondi Santi. É uma uva desenvolvida no final do século XIX. Ela demorou quase 70 anos para ser desenvolvida ao final da uva, então ela passou por 3 gerações de uma família se desenvolvendo. A principal mudança dela é que você usava Sangiovese grosso, ela tinha uma casca, apesar do nome grosso, ela tinha uma casca muito fina, característica mais aguçada ao vinho. E com o desenvolvimento dessa casca mais grossa, até para resistir a algumas chuvas que tinha na região na época, hoje tem bem menos, infelizmente, ele desenvolveu uma uva com mais casca. E a gente sabe que o que dá o sabor hoje da uva real é a casca e a semente. Mas a casca é o principal, que inclusive é o que dá o tom avermelhado. Se você tirar a casca, você faz um vinho branco. E qual a técnica para abrir o vinho? Tem alguma técnica? Olha, para abrir o vinho, nós temos duas formas. Tá? Você tem a técnica do cliente, que seria fazer um corte, normalmente tirando a ponta da cápsula. Você observa a rolha, vendo que a rolha está intacta, você abre. Se a rolha não estiver intacta, você tem a opção de pedir ao seu fornecedor que troque. Em restaurantes, normalmente, o sommelier deveria fazer este processo. Tirar a cápsula inteira, para que possa observar a rolha toda. Não faz isso na frente do cliente, tá? Sim. Ele traz já... No Brasil nós temos esse selo, lá fora nós não temos. Aí você olha a base da rolha,
Se a base da rolha tiver com algum tipo de alteração, tanto quanto a parte de cima, você obviamente solicita a troca. No processo de abertura, aí só tem um. Você normalmente inclina um pouco a garrafa, mira bem no centro, dá uma espetada com força e aí começa a girar. O processo de giro não pode ter muita força. Se ele tiver muita força e a rolha não tiver 100% ok, ele vai empurrar a rolha para dentro. O resto é só, mecanicamente, você abrir o vinho. Eu nunca consegui abrir o vinho com esse tipo de rolha. Ah, é simples, não tem grandes segredos. No próximo a gente deixa você tentar, o que você acha? Nossa, olha a responsabilidade. E a partir de hoje o Rafael está estreando aqui com a gente e nós vamos ter o quadro de vinhos. Então você vai poder se especializar juntamente com a gente aqui no programa Requinte. Agora nós vamos degustar esse rosto de Montalcino maravilhoso, primeiramente, depois o Marquês de Riscal, que é um espanhol. Por que esse primeiro? Esse porque é mais encorpado, né, Rafael? Me corrija se eu estiver errado. Não, ao contrário. Este, por não ter sido envelhecido, ele é um vinho mais leve. O processo de envelhecimento, você concentra os taninos. Você vai transformando açúcares em vários e vários outros elementos, inclusive o álcool, que é o que compõe. Então, normalmente, os vinhos envelhecidos, eles são mais densos. É equivalente a você comparar um leite a um leite com chocolate. O leite com chocolate, ele é mais denso, ele é mais cremoso. Então, a gente é mais leve, até porque, se você começar com mais forte, você elimina o paladar para o mais leve. Então, normalmente, você começa sempre pelo mais leve e indo para o mais requintado, mais bem elaborado. Viva um bom vinho! Salud. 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 Muito bom. Seu Pepe, esse vinho é adequado para comer com paella? Olha, eu diria para você que esse vinho é mais adequado para comer com uma massa vermelha, com uma carne vermelha também. Então, é um vinho fabuloso para esse tipo de comida, né? Você pode comer, inclusive, com um ensopado, alguma coisa assim, mais... Uma carne caldoso, mais elaborada. Mais caldoso, tá, né? Digamos assim, picadinho brasileiro, assim, seria muito bom. Tá, então, bom, esse vinho é sensacional para esse tipo de coisa. Vamos apreciar. Parabéns, Rafael, porque obrigado. O vinho está excepcional. Obrigado. E não esqueçam que o Rafael vai estar aqui com a gente. Agora nós vamos tomar esse vinho aqui e depois vamos para o Marquês de Riscal, que é maravilhoso também, eu tenho certeza. Pepe, eu quero saber os tipos de paella que tem aqui no restaurante. Olha, nós temos aqui, todas elas são fabulosas, sensacionais. Nós vamos tirar as dicas das que nós temos aqui da casa. E a paella Alhambra Morena, que é a primeira. Nós temos a marinheira, que é o fruto do mar. Temos uma valenciana, que é uma mista, na verdade, que é fruto do mar com frango e porco. Temos uma vegetariana, para quem não come nada de carne, só temos legumes. E temos a paella negra. E temos também, que é feita com a tinta da lula, e temos também a paella só de carne. Ou seja, a carne que você quiser, você compõe com cordeiro, coelho, mignon, o que você gostar. Então, são as paellas que nós temos na casa, e se adequa muito bem com esse vinho aí que eu já falei, o Marquês de Riscal. Você pode usar um verdeco também, branco, e são sensacionais e fabulosos. Tá vendo? Vocês não têm desculpa de não estarem aqui, virem conhecer o restaurante lá, Alhambra, em Moema. E você não pensa que vai se livrar de mim, não. Claro. Eu vou vir comer essa paella aqui. Claro. Eu agradeço muito. Obrigada. Eu que agradeço. E você, Rafael, sinta-se convidado, a responsabilidade é toda tua, porque a partir da próxima semana o Rafael estará aqui com a gente em todos os programas e a responsabilidade do convidado também é tua, viu? Pode deixar que eu vou trazer gente bem legal aqui, bem bacana para conversar, uma conversa leve, suave sobre vinho, sem muita coisa técnica, uma coisa para... Da gente, entre a gente. Apreciar e degustar. Papo entre amigos. Exatamente. Muito obrigada, obrigado Rafael. Você, obrigada, Pepe. E agora eu proponho um brinde. Menage à toi.